Fala, galerinha linda do meu canal. Aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade do canal Olha disso não. Eu dei uma paradinha aqui porque porque eu pensei em filmar um negócio aqui, mas não vou. Espera aí. Meu Deus, é porque tem muita gente aqui. Daqui a pouco eu termino o vídeo. Deixa eu ver.